Oi, pessoal, bom dia. Hoje nós estamos aqui na faxina, viu? Estamos aqui desinfectando esse chiqueirinho aqui pra gente trazer os pintinhos pra cá. Porque tinha umas galinhas aqui, os pintinhos são novinhos, pode... Pra não pegar... doença, né? Cadê ele? Pessoal, tem que ficar bem limpinho, viu? Porque a gente vai trazer os pintinhos, tem só 2 semanas, eles são muito sensíveis a doença, já pega a doença. Então tem que limpar bem limpinho. E depois de limpo, a gente vem com a palha de arroz. Pessoal, aqui a gente desinfecta com água sanitária, álcool, põe tudo. Pessoal, esse chiqueirinho aqui era da gente colocar as cocadas. Daí, tinha muito tempo que estava sem usar. Aí a gente tá lavando aqui pra pôr, pra trazer os pintinhos pra cá. Lavando e desinfectando. Pintinho de 2 semanas já, viu? Pessoal, chegando aí, palha fresquinha, a cama dos frangos, da hora. Pessoal, essa é a palha de arroz que a gente compra na cidade. Isso aqui chama-se Belg. Aí, antigamente o pessoal dava, né, palha de arroz, hoje não, hoje é vendido. Olha aí, gente, isso aqui é a palha de arroz, ó, tá vendo? Eu trouxe agora da cidade, fresquinha. Antigamente, né, o pessoal dava palha de arroz, hoje não. Mas eu quero dizer para vocês, gente, que mesmo vendida, ela é muito barata, porque ela tem, é muito boa para fazer a cama de frango. A palha de arroz ela é uma das melhores para fazer. Melhor do que o pó de serragem. Então a gente só usa aqui a palha de arroz. Aí a gente compra um belg. Um belg desse aqui, gente, custa R$30. Um belg desse aqui dura quase um mês aqui em casa. Trocando a cama dos frangos 2 vezes por semana. Aí eu penduro ele assim, gente, fica mais fácil da gente mexer.
Tá difícil ficar entrando também. Olha, amarradinho. Pessoal, eu tô aqui reformando o carrinho de mão. Viu? Tô colocando umas travas aqui mais reforçadas. Que as que vem nele só pela misericórdia de Deus. Olha só. Não aguenta um saco de milho. Aguenta um saco de milho. Agora essa aqui. Esse aqui aguenta. Aonde que dorme essa mão? Cortei ali um pedaço de ferro que tinha. Falta só o último buraco aqui. Hoje os trem a gente compra, é tudo descartável, né? A gente compra. Com 10, 15 dias já não presta mais. Aí a gente tem que reforçar. Aí eu arrumei esse ferro ali, que era um pedaço da torre que tinha sobrado. Que é aço puro, gente. Isso é ruim até pra furar. Misericórdia. Mais? Pessoal, tá o meu carrinho prontinho. Pessoal, tava cansado de comprar carrinho de mão aqui. A gente compra um carrinho com 30 dias, ele já tá todo folgado, velho, todo amassado. Aí eu coloquei umas travas aqui nele. Coloquei uma aqui, coloquei uma aqui, outra aqui. E coloquei essas aqui também, ó, gente. Tá vendo? Que na hora que põe o peso aqui, ó, aí ele topava no, na roda aqui do carrinho, ó. E agora não, tá belezinha, correndo livre. Tá vendo? Ó, e ficou super reforçado o carrinho agora. Agora ele aguenta o saco de milho. Olha o tanto de saco. Aqui é tudo manual mesmo, gente. Não tem, tem a furadeira pra furar, mas aqui é cortado tudo na serra, naquela lâmina de serra, né? Que é a cegueta que o pessoal chama. Aí eu amasso a pontinha e coloco as travas. Isso aqui é... Como que é o nome disso, amor? Isso aqui é o metalon. É o metalon reforçado, né? Daqueles fininhos, não, sabe? É bem reforçado. E agora eu vou levar um saco de milho ali embaixo. Esses aqui. E logo depois eu vou ali tirar as bolachas pra Fran. Depois eu explico pra vocês o que é as bolachas, tá? Eu vou lá embaixo agora levar o milho. E na volta nós vamos lá tirar as bolachas. Tira! Oi, pessoal, tudo bem? Pessoal, hoje eu estou aqui para atender mais um pedido da Fran, né? Ela disse que é um assento de panela, desse de madeira, sabe? Está na moda, rústico, não sei o que tem. E aí aqui estou eu hoje para fazer esse assento de panela. Aqui está o meu motosserra, Steel, melhor marca do Brasil. E aqui está o pau, gente. Esse pau aqui ele caiu ano passado e nós vamos tirar dele. É um tamburi. Ele caiu assim e a gente vai aproveitar. Vai tirar um saco dele e fazer esse serviço da Fran, que ela fez. Amor? Vem cá, Kira. Olha, pessoal, aqui tá protetor de ouvido. Óculos. Não é Ray-Ban, não, esse aqui. E aqui o motorzão. Vamos
coisa pra funcionar agora. Ai, que legal. Pessoal, aqui tá o primeiro, ó. Aqui ainda tem um acabamento, tem que lixar direitinho. Mas eu vou tirar outro, esses aqui já tá meio estragadinho aqui, ó. Tá com a broca. Mas assim que tá, porque é bonito, né? O feio agora é bonito. Ela é pesada? Não. O nosso assento de panela, eu vim aqui mostrar pra fã agora se tá bom. Tá muito bom, gente, que o motoqueiro aqui é meio fraco, viu? Mas dá pro gasto, tá vendo? Aqui agora nós vamos comprar uma lixa, vou dar uma lixadinha nele e passar um verniz. E esse é o canto, eu tirei esse e esse, tá vendo? Bem rústico. E aí, nesse processo todo, gente, motosserra acabou a gasolina. E agora tem que ir na cidade para comprar mais gasolina. Pessoal, lembra do assento de panela que a Fran me pediu? Aqui tá ele, ó. Eu dei uma lixadinha e vernizei ele, olha só como tá. Passei um selador. Tá vendo? Esse é o assento de panela. Não chamam de bolacha, mas é o assento de panela. Você põe ele aqui na mesa. Põe as panelas em cima, tá vendo? Pra não queimar o forro, né, amor? Chique no último. Esse foi o nosso vídeo de hoje. Se vocês gostaram aí, dê um joinha, curta, compartilhe. E um abraço a todos. Fique na paz.